Neste programa, iremos falar de ação social escolar. O que é isso? Que diferença há entre a ação social, assistência social, promoção social, previdência social, etc.? Salta à vista que há uma palavra comum, o social. De facto, vivemos numa época em que a vida em sociedade é cada vez mais importante. A concentração nas grandes cidades cria problemas novos e exige apoios especiais aos que têm menos recursos. A alimentação, por exemplo. Uma criança mal alimentada não dá rendimento. É como um automóvel sem gasolina. Em Macau, há muitas crianças mal alimentadas, subnutridas, embora, felizmente, não tenhamos os problemas gravíssimos de fome, tal como acontece em países como a Etiópia ou Moçambique, onde se chegou a situações dramáticas como estas que estamos a ver. Ora, a falta de alimentação e de saúde na primeira infância combatem-se utilizando medidas simples, mas eficazes, que começam pela educação dos próprios pais. Trata-se de os levar a vacinar os filhos e de lhes ensinar práticas alimentares e extremamente baratas de terapia de reidratação oral. Enquanto não for possível implantar estas soluções, continuarão todos os dias a morrer milhares de crianças de fome e de doenças simples de tratar. Segundo a Unicef, o número de crianças com menos de 5 anos que morrem anualmente baixou de 25 milhões em 1950 para 16 milhões em 1980. Pensa aquela organização conseguir ainda salvar mais 2 milhões de crianças por ano até 1990. Para isso, terão de colaborar os pais, os médicos, enfermeiros e profissionais de serviço social, entre outros. Esta ação, uma das maiores realizações humanas de todos os tempos, como afirmou o diretor executivo da Unicef, é tipicamente um capítulo da ação social, pois não se pretende resolver problemas isolados, mas sim encontrar soluções para todos. Também em Macau nos defrontamos com problemas sociais, em que a alimentação é apenas um deles. A saúde, a habitação e outros que correspondem a necessidades básicas têm de ser equacionados e resolvidos com soluções permanentes e não simples medidas pontuais. Há muitos anos que a filosofia chinesa descobriu esse princípio. Dizia Quan Tzu: se deres um peixe a um homem esfomeado, ele comerá uma vez. Se o ensinares a pescar, ele comerá toda a vida. Ora, a ação social é isto mesmo: ensinar a pescar. Criar condições para que as pessoas sobrevivam sem ter de receber esmolas diárias. É também, voltando à nossa imagem, tecer a rede que apanhará os peixes, fabricar o fogão para os cozinhar, preparar o barco, aprender a navegar. Assistência social é apenas dar o peixe. A assistência é importante, mas é apenas uma parte, uma pequena parte da ação social. Tem de ser prestada sem perda de tempo, porque, de contrário, as pessoas morrem de fome, ou ficam ao ar livre se a casa ardeu, ou adoecem por não ter medicamentos. Mas é sempre uma ação provisória, o colmatar de uma brecha. Na ação social escolar, a rede, o barco, o fogão são os equipamentos, edifícios, espaços para recreio e desporto, refeitórios, etc. A ação propriamente dita parte do conhecimento das necessidades e aponta para soluções globais. Trata assim da saúde dos estudantes, dos apoios para propinas ou livros, etc. É de tudo isto que iremos tratar. A ação social escolar é uma expressão que se utiliza para designar um conjunto de serviços de apoio ao estudante que deve ser considerado a par da atividade pedagógica e da administração,
como um terceiro setor dos serviços escolares. Quais são os principais objetivos desta ação social escolar? Bem, os objetivos destes serviços deverão desenvolver-se essencialmente em duas vertentes. Uma primeira, que é a criação de condições de trabalho e bem-estar que permitam a todos os estudantes obter o melhor rendimento dos seus estudos, cuja forma de ação poderá ser feita através da criação e prestação de serviços que abrangem áreas como o seguro escolar, a saúde escolar, alimentação, sala de estudo, etc. A segunda vertente é dar apoio aos estudantes carecidos de recursos económicos. A implementação poderá ser feita através da concessão de auxílios económicos individualizados em função da situação económica de cada um, proporcionando a todos a mesma igualdade de oportunidades de acesso ao ensino.其次就係透過學校給予中小學生嘅助學金。第三呢，就係關於教通費用，因為本校俾教下利是區域啲，所以呢，好多學童學呢都係坐校車，嚟小學生啊，同時呢，或者係搭車，呢個費用支出係比較大。第四呢，就係呢個校服同埋運動服嘅支出亦都相當貴。第二呢，就係呢個中午搭線嘅費用呢，亦都係需要幫助。就逐一本學嚟講呢，中小學呢，每一個中午呢，差唔多呢個有幾百一千學生嚟搭食㗎。如果教師呢，係呢方面幫助下呢，呢個學生係最大福利。第三呢，就係關於呢個交通費用，因為本校呢，俾教下利是區域啲，所以呢，好多學童學呢都係坐校車，嚟小學生啊，同時呢，或者係搭車，呢個費用支出係比較大。第四呢，就係呢個校服同埋運動服嘅支出亦都相當貴。咁而呢個8788學年呢，
但每一間學校佢受惠嘅人數咧，係佔佢學校嘅十分之一。咁我以為能夠將呢個數目能夠增多咧，對於學生嘅益處咧係比較大嘅。其次咧就係有關保健計劃。現在政府對學生有醫療嘅服務，但係對於 未曾患疾病之前，譬如保健計劃，例如眼睛嘅保健啊、牙齒嘅保健啊咁樣，咁呢一方面咧，能夠對佢哋有經常性嘅檢查或者治療，咁呢一啲對佢哋咧，目前嘅學童咧係，我認為係有需要嘅。就再有現在嘅學生 每一個學期佢哋負擔嘅書簿費咧係好重嘅，咁如果能夠對書簿方面嘅學生有補助，咁呢一方面對佢哋嘅幫助咧亦都係非常之大。O Fundo de Bolsa de Estudo tem assegurado desde 1986 o fornecimento de refeições e a concessão de subsídio para aquisição de uniforme escolar a diversas alunos de diversas escolas lusas chinesas de Macau. No tocante às refeições, estamos a servir atualmente a Escola Lusa Chinesa da Mina Barbosa e a Escola Preparatória Secundária Luís Gonzaga Gomes. E quanto à concessão de subsídio para aquisição do uniforme escolar, esse subsídio é destinado a alunos mais carenciados e precedido de análise casuística. O universo dos beneficiários desses dois apoios tem sido muito diminuto, se tivermos em conta a população global do território, que é na roda de 60 ou cerca de 70 mil alunos, e tem um aspecto extremamente negativo, em nosso entender, que é o cariz caritativo. O Instituto de Ação Social de Macau tem como uma das suas grandes preocupações o apoio à família. E a criança, como é óbvio, encontra um lugar privilegiado. Dentre as ações que são dirigidas à criança, encontra-se a prestação alimentar e a comparticipação ou o pagamento das propinas escolares. No que se refere à prestação alimentar, é uma ação que se perde no tempo já da existência do Instituto. Neste momento existem 6 cantinas, fornecendo cerca de 500, cada uma delas cerca de 500 refeições diárias, o que totaliza cerca de 3 mil almoços. Fornecem também pequenos almoços, cerca de 2 mil por dia. E nas escolas onde não foi possível existirem cantinas e que se constata dizerem respeito a zonas de grande carência, é fornecido o chamado suplemento alimentar. Isto acontece em cerca de 500 casos diários. Esta prestação por parte do Instituto tem correspondido a um custo de cerca de 2 milhões e 400 mil patacas anuais. Quanto às propinas, estas também são aqui apoiadas de acordo com o rendimento da família. Enquanto que nas cantinas, as famílias que tenham um rendimento inferior a 350 patacas de capitação mensal não pagam nada por essa prestação. As que tiverem mais de 350 pagam 100 patacas mensais. No que diz respeito às propinas, elas são, a comparticipação é calculada de acordo com o rendimento familiar, havendo casos em que a comparticipação é dada a 100% e outros em que é numa base percentual de acordo com os rendimentos, como referi. As ações de apoio à criança mencionadas exigem uma articulação estreita com os serviços de educação e, no momento, perspectiva-se um planeamento conjunto.
O Fundo de Bolsas de Estudo, desde 1982, tem vindo a conceder bolsas de estudo a estudantes que vão frequentar ou que já frequentam cursos dos ensinos médio e superior em Macau, em Portugal, na República Popular da China e em outros países. Com a concessão de bolsas de estudo, a Direção dos Serviços de Educação pretende não só criar condições para um mais amplo acesso ao ensino superior, como também possibilitar a formação de quadros técnicos necessários ao desenvolvimento do território. O número de bolsas atribuídas ao longo destes anos tem aumentado consideravelmente. Como podemos verificar, em seis anos o número de bolseiros quintuplicou, facto que, como é evidente, provocou um aumento enorme nas verbas despendidas. Assim, e se em 1982-83 se gastou cerca de 1 milhão e 500 mil patacas, em 1987-88 as despesas ascenderam a 7 milhões e 500 mil. No corrente ano letivo, este valor voltará a aumentar novamente, já que, como é do conhecimento público, foram concedidas mais 400 bolsas. Em termos de distribuição geográfica dos bolseiros, verificamos que são essencialmente 7 os locais mais procurados, nomeadamente Taiwan, Portugal, República Popular da China, Macau, Hong Kong, Estados Unidos da América e Canadá. Relativamente às áreas preferidas pelos bolseiros, áreas de estudo, constata-se que os cursos de engenharia nos seus diversos ramos, administração e gestão de empresas, medicina, informática, comércio e economia, são sem dúvida alguma aqueles em que sempre se registra um maior número de candidaturas. Eu 第二次就是去葡國只是讀語言 如果申請不到就可能去不到了，就去葡國咁樣。好多我聽好多同學講，佢都話係，如果係攞唔到助金咧，就唔準備去啦。咁所以我覺得呢樣助金對於同學係相當重要嘅。咁但係同時，我認為咧，助金除咗發對培養同學之外咧，我覺得仲有一樣就係能夠將將啲人咧能夠學以致用，使啲人譬如話同啲部門聯絡一下，助金或者同啲部門聯絡一下。 等佢翻嚟能夠介紹佢哋到其他部門工作啊，咁我覺得呢方面咧就更好，因為每年啲咁大量錢出嚟，但係做完之後即係讀完書之後咧翻嚟咧，或者揾唔到嘢做，或者係要到其他地方做嘢咁樣，唔能夠響為政府服務，咁我覺得從政府嚟講係一個資源嘅浪費嚟嘅。咁如果除咗呢方面之外，其他都我覺得助金從金額啊同埋發出嘅時間啊各方面都相當唔錯啦。 我係申請咗貸款去台灣讀書，而家已經畢咗業，準備翻嚟再申請另外一個助金往美國深造。當初申請呢個助金嘅目的，主要係希望減輕屋企嘅負擔，同埋將嚟可以有機會喺澳門繼續服務。呢個助金佢每個月提供1000蚊葡幣俾我，對我嘅生活幫助非常之大，尤其喺台灣嚟講，生活指數好高，每個月可以折換台幣4000幾蚊咧，可以。 支付我大部分嘅生活費，不過我喺呢度有一個少少嘅建議，就係希望金額能夠稍微提高，因為台幣目前升值幅度好大，對學生嚟講，我哋嘅雜費、書籍費，都要另外自己去想辦法支付。不過獎學呢個助金幫助非常之大，佢時間好準時，對於學生每個月學生嘅費用幫助咧非常之大嘅。 Como referimos, um dos apoios bastante importantes para uma ação social escolar eficaz é a existência de escolas e espaços para recreio e desporto, bem como de equipamentos em número e qualidade adequados.
Existem em Macau 79 estabelecimentos de ensino. 70 são do ensino particular, que englobam 3 do ensino particular com paralelismo pedagógico, e 9 são estabelecimentos de ensino oficial. Dentre os estabelecimentos de ensino oficial, podemos dizer que são todos construídos para estabelecimentos de ensino, por isso mesmo eles dispõem de áreas disponíveis, de campos de jogos, enfim, de espaços de lazer para os próprios alunos passarem os seus tempos de intervalo. Desses estabelecimentos de ensino, podemos dizer que 2 são do ensino oficial pré-primário, ensino português, o Monte da Guia e o Dom José da Costa Nunes. Do ensino primário, existe a escola primária oficial Pedro Nolasco da Silva, e do ensino secundário, o complexo escolar, que engloba 3 estabelecimentos de ensino: a escola preparatória, a escola secundária e a escola de ensino luso-chinês secundária. A nível do ensino luso-chinês, ensino oficial, temos 2 estabelecimentos de ensino em Macau, a luso-chinesa Sir Robert Otung, e mais recentemente, abriu o ano passado, a escola Tamagnini Barbosa. Na Taipa temos 1 e em Kluang outra. Destes estabelecimentos de ensino, todas elas albergam crianças desde os 3 anos, ensino pré-primário, e que se estende até à escolaridade, que vai até aos 12 anos, engloba o ensino preparatório. Quanto à ação social e escolar em Macau, vejo-a por este prisma. O estudante em Macau tem muitas solicitações desportivas, que graças à educação criou um grande núcleo de atividades que fazem movimentar os estudantes durante um ano inteiro. Não digo que isto vá prejudicar a sua vida de estudante, pelo contrário, bem conduzida até ajuda. Mas há uma grande lacuna, segundo a minha opinião, aqui em Macau para os estudantes. Falta de salas de estudo. Lembro que em tempos o Colégio Dom Bosco, quando era internato, tinha uma grande sala de aula onde os alunos, após as 4 horas e meia, podiam, acompanhados por professores, resolverem as suas dificuldades de estudante. Penso que os alunos em Macau, sobretudo aqueles alunos que têm já maiores responsabilidades, um nono, um décimo segundo ano, deviam ter nas escolas um apoio de salas de estudo onde os seus professores, ou alguns deles, lhe resolvessem as suas dificuldades. Os alunos em Macau, os estudantes, têm muitos tempos livres e o estudo é uma grande necessidade para os preparar para o futuro.我有一個建議，如果政府能夠在本澳一些適當的地點設一兩個學生服務中心，服務中心裏面有這些，譬如有人指導的自修室，有些輔助政課的參考書籍，還有有例如好像廉價給他們的影印，這些設備就對學生都有所幫助的。再有些學生他們對午餐的問題亦都是比較相對的問題，譬如有些住到離學校很遠的，現在交通又擠塞，他們午餐問題，將來如果有條件的話， 能够替他们举办一些廉价的午餐，这个呢，亦是对学生有所帮助的。 Bem, o que é que a educação pensa fazer nesta área? A Direção dos Serviços de Educação já incluiu no seu plano de atividades nos próximos 2 anos um conjunto de serviços integrados na área da ação social escolar. Numa primeira fase, pensamos lançar um novo modelo de seguro escolar, alargar o serviço de alimentação escolar
a um universo maior de alunos e lançar um sistema de auxílios económicos diretos que abrangem subsídios de propinas, subsídios para aquisição de material escolar, livros, uniformes, etc.